No nosso bate-papo sobre economia, hoje nós vamos tratar de um assunto importante que começou agora no último dia 2 e vai até o dia 30 de abril, imposto de renda. E para falar mais sobre esse assunto, nós estamos aqui com o delegado da Receita Federal do Brasil, Leonardo Frota. Delegado, é um período muito importante para quem recebe, tem um rendimento anual de até quanto mesmo? R$ 26.816,55. Né? A partir desse valor, o contribuinte já está com essa obrigação da declaração do imposto de renda. Abaixo disso, não é preciso declarar, mas se quiser, pode ficar à vontade, né? Tem algumas situações até que é importante ele declarar, né? Se ele teve, em algum mês, ele recebeu um rendimento um pouco maior e teve uma retenção de imposto de renda, a forma dele receber essa restituição de volta é entregando a declaração. Agora, dentro do sistema da Receita Federal, da internet, a gente pode acompanhar num portal onde lá tem todas as dicas e dentro desse portal é possível fazer já a declaração, não é? Sim, esse ano está disponível para os contribuintes que têm certificação digital já fazer a declaração online, direto no site da Receita Federal, né, através do nosso EK, que é o nosso atendimento eletrônico. E quem também tem um smartphone, um tablet, já pode utilizar esse recurso também para fazer a declaração? Essa novidade foi introduzida ano passado, esse ano mantida, né, teve uma boa aceitação, um bom funcionamento, manteve a segurança e a integridade e traz novas funções esse ano. Perfeito, agora vamos falar de uma coisa mais da legislação. Quem declarou, cometeu algum erro, fez algo errado, passou uma informação que não está correta, é possível fazer essa correção no sistema? É até necessário, né? É possível e necessário que ele faça a retificação. Então, ele precisa, logo depois da entrega da declaração, acompanhar o processamento e o sistema, durante o processamento, faz uma série de verificações dessa informação que foi apresentada e, se encontrar qualquer divergência, qualquer inconsistência na informação, ele retém na malha e dá um alerta ao contribuinte. Ainda nesse assunto, quem comete algum erro, deixa passar, persiste no erro, ele pode sofrer algumas consequências, não pode? Sem dúvida. A gente já inicia um trabalho de auditoria nas declarações logo após o encerramento do prazo, então está sujeito a essa equipe de auditoria refazer os cálculos, né, corrigir a informação, colocar a informação ali que deveria estar, recalcular um imposto. E, só que esse imposto vai ser cobrado dele com uma multa de ofício de no mínimo aí 75% e outras implicações legais que pode ter, como a representação fiscal para fins penais, se for constatada alguma fraude na informação, na documentação que ele vem apresentar. Perfeito. Agora, no caso da restituição, tem gente que às vezes acaba dentro do site da Receita Federal, é possível você acompanhar no site que aparece no seu vídeo, a respeito do que você pode contribuir informando a Receita Federal para acabar lá no final tendo uma restituição, né? A gente tem despesas médicas, despesas com filhos. Isso é interessante deixar essa dica, né, delegado? Sim, o contribuinte ele tem duas opções, dois modelos à disposição dele, né, para a declaração. Ele pode optar por um modelo simplificado, onde ele tem um desconto presumido de 20% do total de rendimento que ele obtém. E também tem um modelo completo onde ele vai utilizar todas as deduções que a legislação prevê, né? Dentre elas as despesas médicas, e aí não tem limite de valor, né? Qualquer importância que ele tenha gasto ao longo do ano com consultas, com hospitais, com planos de saúde, ele pode, com tratamento odontológico, ele pode utilizar ali para deduzir a base de cálculo dele. E aí também temos a despesa com educação e um abatimento correspondente à quantidade de dependentes que o contribuinte tiver. Obrigado, delegado. Nós conversamos com o delegado Leonardo Frota, da Receita Federal do Brasil, aqui em Manaus. Lembrando que você que pretende declarar o imposto de renda, é necessário que você some. No ano de 2014, os 12 meses, e seu rendimento foi superior a R$ 26.816,55. Ultrapassando isso, é necessário. Para mais informações, claro, você pode acessar a página da Receita Federal.